そいつを狙え BX5。 あぶねえ。何すんだ、リュックには大事な弁当が入ってんだぞ。手配書と同じか。騒ぎ起こしたら出航しずれって言われてんのに。お前をここで捕らえる。 Vamos agora para a cena em que Luffy usa haki da observação e haki do armamento e derrota pacifista. Então, já deixa aí o seu like e se você ainda não for inscrito, já se inscreve no canal e bora para o vídeo. GX5! Você... セカンド。ゴムゴムの。ジェットピストル。麦わらのやつ。覇気を。パシフィストの。たったの一撃。ほんじゃな。お前とはまたどっかで会いそうな気がする。待て麦わら。Curiosidades da cena. Como vocês puderam ver aí, o PX5 atirou 3 lasers em direção a Luffy. Porém, 2 lasers foram adicionais do anime, porque no mangá ele atira apenas 1 laser contra Luffy. Outro detalhe bem interessante é que no mangá Luffy atingiu o PX5 usando sua mão esquerda. Porém, no anime foi alterado para a mão direita. Obviamente, esses dois pontos não fazem nenhuma diferença na história da obra. Contudo, para um bom fã de One Piece, saber uma curiosidade é sempre bom, já que Eiichiro Oda sempre esconde alguma grande revelação nos pequenos detalhes. E para finalizar, antes do treino, todo o bando mal teve condições de derrotar um único pacifista. Porém, após aprimorar e aprender haki, Luffy derrotou um pacifista com muita facilidade, destruindo ele com um único soco, o que deixa claro a grande evolução do nosso chapéu de palha. Dito isto, se você curtiu o vídeo, não esquece, deixa aí aquele likezão, e se você quiser alguma cena, joga aí nos comentários que traremos para vocês. Infelizmente hoje eu fico por aqui, um abraço e fica com Deus!